Gente, deixa eu apresentar para vocês Judite, a minha ajudante oficial aqui de casa. Ela é um tanquinho 2 em 1, super eficiente. Olha só, aqui na frente ela tem 3 botões bem simples. O primeiro é o tempo de lavagem, o segundo é o modo de lavagem com 2 opções e também a função de drenar, e o terceiro é o modo de centrifugação. A Judite tem 2 compartimentos, um para lavar com 2 movimentos que giram de um lado e depois para o outro, e o outro para centrifugar, que seca super bem.